pra gente fazer aí essa saia que vocês viram aí no comecinho do vídeo. Eu te desafio a fazer uma saia mais rápida do que essa. Eu te desafio, amiga. Sério. Tá desafiada. Se você conseguir, eu faço questão de postar. Olha, o seu nome, eu posto uma foto sua aqui no YouTube. Você me manda que eu posto, mas tem que ser mais rápida. Porque essa saia, eu só tô perdendo tempo aqui falando, só pra aumentar o vídeo ainda, porque senão esse vídeo vai ficar muito curto, tá? Gente, pra quem não viu o vídeo de recebidos, lá onde eu falo um pouco sobre tecidos, eu recebi lá do Saia de Saia, essa saia pareô. Por que eu tô falando saia? Porque, gente, isso aqui já vem praticamente pronto. Eu só vou fazer a barrinha dela e ela já vai estar pronta. Este pariô é o pariô quadrado, tá? Tem o pariô que ele é redondo. Esse daqui é o pariô quadrado, pariô lenço, que ele é diferente. Pra fazer ele, vocês só vão encontrar no Saia de Saia, tá? Ele é bem difícil de vocês encontrar. Ele é muito simples de fazer, mas vocês só encontram no site do Saia de Saia. Vou deixar tudo aqui embaixo no bloco de informação para quem quiser adquirir. Tem outras estampas, uma mais linda que a outra. Ah, e deixa eu te falar, se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, já clica aqui embaixo no botãozinho inscrever-se e ativa o sininho. Para toda vez que eu postar um vídeo, você receber uma notificação e assim poder me acompanhar aí todos os vídeos que eu coloco aqui no canal, tá? Gente, o que que eu vou fazer com essa saia pareô? Eu vou passar uma costura na overlock aqui. Cortando só essas rebarbinhas aqui, tá vendo? Olha. Mas, se você não tiver overlock, não precisa de overlock. Você pode cortar isso daqui na tesoura e aí você vai na máquina reta e faz uma barrinha dobrando assim, olha, e passando uma costurinha na máquina reta. Filmando de outro jeito aqui, só para vocês verem a cor real do tecido, porque esse não fica tão boa a qualidade, né? Fica mais escuro, mas assim vocês conseguem ver a cor real do tecido. Olha que lindo que ele é. Gente, passei então aqui, olha, no overlock, como vocês viram, e eu nem vou fazer a barrinha, porque não tem necessidade para mim, tá? Olha, só vou deixar essa barrinha na overlock mesmo. Mas se você quiser fazer o acabamento, se você não tiver overlock e quiser fazer na máquina reta, é só você fazer uma barrinha aqui, olha. Você pode virar uma ou duas vezes, ó, e passar uma costurinha na máquina reta toda a volta. Vocês estão vendo que ele é um quadrado, tá vendo? Olha.
Ele é um lenço, ele é um. O desenho dele já vem certinho, não tem erro. Gente, a saia já tá finalizada. Acreditem. Aí, o que que vocês podem fazer? Se vocês quiserem, vocês podem colocar uma faixa aqui em cima, tá? De fora a fora, que nem a gente coloca na pareô redonda, para você fazer a amarração. Eu não vou colocar porque eu quero usar ela dessa forma. E aí você pode vir. Com acessórios, olha. Você pode usar esses tipos de acessório no fechamento da sua saia. Olha isso, minha gente. Ó. Você pode fazer. Na verdade, você pode usar como saia, ó. Como canga, ó, você vem aqui. Tá vendo? Ó. E aí, aqui você faz um transpasse aqui, olha. Você joga um por baixo do outro. Ó. Eu vou colocar no corpo, que daí vocês conseguem entender melhor, tá vendo? E aí, você ajusta aqui. Terminou de ajustar aqui, você vem. E dá um nó por cima aqui, olha. Mas daí você aperta mais na cintura, tá? Olha que graça que fica, tá? Você pode usar assim, você pode usar amarrado no pescoço. Bom, aí no comecinho do vídeo vocês conseguem ver bem como é que eu faço com essa saia aqui. E, gente, não tem mais o que eu falar pra vocês, a saia está pronta. É isso. Aí, se você não quiser usar acessórios aqui para fazer o fechamento dela, você pode vir aqui. E você pode amarrar desta forma. Você pode deixar a abertura na lateral. Você pode deixar a abertura na frente. Gente, essa saia é bacana por isso. Saia, vestido. Dá para você fazer tantas coisas com ela, como vocês podem ver no começo do vídeo, tá? Bom, então é isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E eu espero vocês em um próximo projeto.